Fala galera, aqui é o Mike junto com o Peck em mais um vídeo de Happy Wheels. Fala galera, quem fala é o Peck, começando aqui mais um vídeo de Happy Wheels. Galera, se vocês gostam de Happy Wheels, deixem favorito nesse vídeo. Hoje tivemos outro vídeo, né, no canal que saiu hoje, então confira e amanhã voltamos com três vídeos esconde-esconde, né moço? Esconde-esconde amanhã, galera, então bala like, enfim, vamos começar aqui com os melhores mapas da semana no Happy Wheels. E o primeiro mapa aqui de início é o Slow Mo Goalkeeper, que seria o goleiro em câmera lenta, galera! Deixa eu explicar o mapa aqui, Tri, pra começar. Ó, então, você tem que defender. Nossa, que é difícil, hein, Peck TW? É, óbvio que é... Mike Delink. Olha, velho! Que defesa, mas é que tá, você consegue salvar isso no tapa? Só não é pra o cara defender a bola com o dedo no tapa? No tapa. Nem goleiro. Pá, mão trocada ainda. Aqui não, né? Peraí, vou tentar... Nossa, espalmou! Spalmou e voou pra cima, hein? Legal isso aqui, é, legal. É, consegui tirar um tapa, então é... Bom goleiro você, hein? Você é um bom goleiro. Save yourself. Se salve, galera. Por você é uma pessoa que... Ai, carambas! Ô, sai daqui, Trey! Qual que são as chances, hein? Nossa. Cara, que você salvou você e seu filho. Salvei eu e meu filho. Make time. Meu objetivo agora é matar meu filho. Oh, não, bom, não. Bom, eu acho quando o seu objetivo é matar uma pessoa, você consegue fazer de uma maneira melhor ainda, né? Eu consigo salvar. Filho. Matei meu filho de susto, galera, porque eu vi o pai sendo morto numa mesa. Ou não existe isso, hein? Ou existe, sim. Ou existe, mas não é o caso, hein? Não é o caso. Vamos aqui agora, chamado 80% impossível, porque a missão é impossível, mas o Tom Cruise consegue passar ela. Tom Cruise. Tom Cruise. Bem-vindo ao meu mapa. Welcome to my map. Os que não é 80% impossível, porque eu consigo passar aqui a bala, viu? Oh, muito fácil, hein? Ai. Olha que tá, será que é só isso? Nossa! Carambola! Ô, oh, que ô, ô, senão... Ô... Oh. Eita, trollou! Ah, ô... Oh. Isso aqui é legal, vou hein? Dizer uma coisa, Mike, você merecia ganhar, porque você, tipo, você achou que era só essa parte. Ô, oh, e consegui sobreviver, hein? Ô, que merda. Voltei o início, hein? Essa parte que é difícil, que é tipo o harpão. Olha só que defeito. O harpão? Ué, que cagada! Pisei em cima da mina e explodiu. Oh, defendeu do harpão. Pera aí. Pedalando com o pé só, bicicleta. O harpão. O harpão. Ô, galera. Caraca, tá vivo ainda, porco. A perna de descolar no tronco e a galera eu quero pedalando. Enfim, vamos mais uma vez aqui, galera. Você não faz consegue... chance, hein? Isso nem é possível. Você não conseguiu, eu não consegui mesmo. Não. Ah, oh, 80% possível. Acho que nem o Tom Cruise consegue isso aqui, galera. Mas vamos no outro aqui. Olha quem fez o mapa, Mike. Olha quem fez o mapa. Olha o nome do criador do mapa. Illuminati 33. Oh, também não tem como, né? Ah, tem presente sempre, todo dia no canal, hein? Não, a gente não é Illuminati. O Illuminati persegue a gente, hein? É, vamos aqui. Random Animation. Random Animation, uma animação randômica. Olha, o que é isso? É o portal. A gente tem que... O mapa fica vendo essas coisas bonitas. Tem que mexer esses fogos aí. Não é só o fogo, Mike. É tudo por... Sabe é quando arte, um artista né? pega e tá com um monte de tinta na tela e vende por US$1 milhão? É aí, ó. Isso aí. É arte, galera, Mike. Tem cinco você não vê, mas eu vejo, entendeu? Eu vejo certinho. Você tem que saber apreciar a arte, porque... Eu não sei, né? Eu não sei apreciar a arte. Enfim, vamos no aqui chamado Block Run Demo. Normalmente a demo sempre é curta, né? O que é bloco? Ah, não. Nem vale a pena, Mike, eu acho, hein? Será que não? Não. Deixa eu ver o que é. Não, é o que eu tinha confundido. Ô, esse aqui é muito fácil, hein? Só ia andar pra frente. Olha aqui, olha. Com a mão só, ó. Ah, cara, tem que pular aqui. Não dá pra pular com a mão, não. Não depende. Se tiver um dedo grosso, tá? Esse aqui eu vou arrebentar agora. Falando, grosso. Ô, galera, peraí, que mapa é esse? Qual que é esse mapa? Esse é o mapa que eu tenho. Ô, tudo que eu vi, isso aí já existe, hein? Ah, isso existe mesmo. Foi aqui, ó, não vi nada diferente, galera. Vou no outro aqui chamado. A Luta de Espada 4. Eu não joguei a 3, nem a 2, nem a 1, mas enfim, eita. Oi, aí, tem um homem morto ali, hein? Talvez seja o homem que você matou na 3, hein? Ó, o spoiler aí, ó. Ó, o Bobzinho aqui é o primeiro. Já é, filho. O Justin Bieber, que galera, isso é porque todo mapa tem pra matar o Justin Bieber, até que gosto de... Não. Era inesperado, porque o cara pulou em mim, Peck, eu morri. Matou o Justin Bieber. Oh, matei dois na cajadada só, hein, dois cuidados. Olha lá!
Nossa, menininha com esse arpão. Olha aqui, trem. Criaturas do mal. Nossa, nossa, velho. Tem... Ô, tô indo bem. Tipo... Sabe como que você tá, Mike? Sabe, sabe o que você tá sendo? Sabe quem que você tá sendo agora? A morte? O que, que eu tô sendo agora, velho? Tom Cruise. O Tom Cruise. Eu sei porque eu tô rindo disso. Galera, meu sonho é chegar no Tom Cruise, né? Que fala Tom Cruise, eu acho. Tom Cruise. Agora nem sei. Que raiva. Eu, agora eu falo Tom Cruise. Pra mim é Tom Cruise. É, morri essa manhã. E se eu falar Tom Cruise, agora a pessoa é tão estranha. Ai, meu Deus. Meu sonho é chegar pro Tom Cruise e falar: Tom Cruise, vamos tirar uma foto aí. Eu falei Tom Cruise, aquele filme lá, Missão Impossível, é bom, hein? É bom. Oi, tá, tem um episódio de Time Legend, Missão Impossível, hein, galera? O que esse gordão tá fazendo aí? Esse gordão vai esperando que passar, cara. Ai, ai. O que tá acontecendo, galera? Cara, gente, você vê dois gnomos deitados em cima da bicicleta e um cara de quatro, um pedaço de cara. Que aconteceu aí? Não sei, tô... Posição é... Posição fetal aqui, velho, do Himalaia. Cadê o Tommy? O Tommy morreu ali. Com o pai ali, que é aquilo ali no canto? Pai, cara? Que é isso, cara? O mapa, mas eu vou até tirar esse aqui, o mapa. Vambora, Sword Fight 4, aí você tá louco, né? Cruz credo, entendeu, Mike? A gente, cruz credo, então, uma coisa. Não, eu não entendi. 80% possível a gente não conseguiu, mas será que 10% possível a gente consegue? Ó, aí que tá, é, hein? Putz, não é não, hein? Putz, cuidado que tem até as minas aí, Mike. Tô tão crispo. Cruz credo, hein? Cruz credo. Kill Billy. Enfim, galera, essa não foi tão Kill Billy. Eu achei que era filme? Kill Bill aquele eu filme. Com a Beatrix Kiddo lá. Olha só, a gente tem que matar o Billy, galera, que no caso é o Tommy, que eu gosto de chamar de Tommy, que é nosso filho. Nossa, que... Pô, que errado, hein? Caraca, que todos os spots aqui desse mapa você mata ele de algum jeito, olha só. Você tá vendo? Caraca. Aqui, ó. Caraca, galera, esse mapa aqui é... Todo lugar que você pisa, você mata ele, né? Pô, esse mapa é errado, hein? Esse mapa é errado, hein, galera? Vou dar uma dica, hein? Eu gosto do Billy. Eu salvei aquele último aí? Homem. Caraca, galera, o cara fez o pai mijando aqui no túmulo do filho, hein, ô. Ô, errado esse mapa mesmo, hein? Não gostei. Ô, errado, nome. Hein? Que tá, e nem é Billy, hein? Pra mim é Tommy, hein? Sempre é vai ser Tommy. É Tommy. O meu coração inteiro é Tommy, hein? Olha aqui, galera. Batalha. Gang de Battle. Eita. Mate ele. Mate ele com a música. Vem cá, vagabundo. Vem cá. Ô, Mike. Essa... Ué, que. Ô. Pô, oh, pra mim é essa coisa mais emocionante. Vamos de novo, hein? Vou te falar, Pai. Ô, que gangue é essa que usa terno? Ah, gangue é do terninho, né? Joguei fora, joguei fora. Nossa, velho, agora morreu. Nossa, oh, sentei esse cara e não morri, hein? É, perna. Mas, peraí. Verdade, hein? Parece que não é coisa que fazer a bomba explodir, não? Meu objetivo agora, hein? Tô com a perna dele. Você não consegue fazer a bomba explodir, tá vendo? Que ela meio que dá uma trepidação aí, são do lado, né? A bomba não tá explodindo, hein? Ah, deixa, Mike, talvez seja o destino. O que é que tá voando o corpo da onde? Explodiu, finalmente. Eita, pelo menos já tiver outro, Mike. Eu vou abraçar esse cara e levar ele pra um lugar melhor. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Em cima da mesa, pra sentar ali, cansado. Pra sentar, pra conversar, né, galera? É. Porque pica não vale a pena, ué. Você pega o cara, lança ele no ar pra fazer o que você vai brigar com o cara, sentar, você cara. O que você faz com o brigar com o cara? Você senta e conversa com ele, resolve. Conversa, resolve na paz. Vamos ver o que agora é chamado... Crash of Clans, caraca, galera, eu gosto bastante desse jogo. Olha só, que da hora. É os caras do Clash of Clans, eu não sei o nome deles certinho, né? Esse é mulher, cara. Deve ser do... É o arqueirinho e a espadinha que eu não jogo Clash of Clans. É que tá, eu sei, tipo, de vista que são os personagens do Clash of Clans, mas eu não sei o nome deles, hein? Esse gigante aí, né, que é meio que um gigante, nossa, olha isso. Nossa, qual é que deu na minha cabeça, hein? Olha a bundinha. Ganhei, viu, galera? Você, no Crash of Clans, você apanha e ganha. Como que? Acho que deve ter meio que spoiler, né? Ui, oh, acho bom, hein? Bom, vamos lá, você tem que passar do gigante, Mike. Ok, vamos, ok. Você tenta pular muito... Nossa, deu um cascudão. Nossa, peraí, dá pra passar também por que você baixo? Ficou vivo, hein? Eu tinha certeza que você morreu. Peraí, tem que passar por baixo? Não, tem como não, tem como não, galera. Vamos lá, esse fortão aqui é difícil, que eu tenho que pular mais alto que o universo aqui pra passar. Ai, morreu. Caraca, não morreu. Fih, você não morre no Crash of Clans, não. Você só vai e volta. Você deixa de coexistir por uns momentos. Vamos errado. Lá. Passou aqui a mulherzinha de novo. O carinha aqui. Essa mulher rosa aqui que é arqueirinha. Vai. Vou só passar o fortão, que é bem difícil.
cara até falou, mandou eu parar aqui, eu paro aí, pô. Olha a mão dele, eu paro aí. Oh, vai. For cara, help? Ajuda. Sim, pra ajuda. Não sei se eu aperto esse aí, se não aperto. Tem que foi pra trás. Eu tô com medo, achei que você quebrar o pescoço, hein? Por um momento, hein? Que for help, guys? Pra ajudar, ué. Ajudar em quê? Matar o cara, né? Peraí, eu tô em dúvida agora. Ai, o que que é isso? Ai, ai. Ah, Aruaura. Aruaura. Galera, ajuda pra quê? Pra você morrer, galera. Ajuda. Ô, galera, ó, mas é que tá. Vamos dizer assim, ó. A gente viu o final, a gente sabe como termina. Vamos sabe pensar como assim. Esse que funciona é meu objetivo, hein? Mas vamos aqui no mapa pra acabar, chamado Mortal Kombat 10 HD2. Vamos lá, galera. Mortal Kombat 10. Ô, oh, não sei porque tem HD no mapa, hein? Ô, temos outro mapa, tá? Que não é isso, velho? A física não obedeceu ou não, hein? Peraí, vamos lá. Eu vou ter que matar todos os personagens do Mortal Kombat, que é a Milena, galera. Aquela que tem as duas faquinhas. Já dei uma facada nela já. Já pegou a faca dela. Olha, ó, oh, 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 chamou ela pra dança. Chamou, oh. Chamou pra dançar agora, galera. Como que você dança com uma mulher? Uma festa. Você leva ela assim no peito, ó. Muito bom, hein? Você termina o mapa dançando com a mulher e beijando um homem. Que é isso, galera? Ai, mas é isso, galera. Espero que você tenha gostado desse vídeo de Happy's de hoje. Se você gostou, bala um like, se inscreva no canal e até mais. Falou, tchau!